Olha aqui a água que está dentro da roça, passando lá pela roça de Cabocla. Vamos ver como é que tá a bandinha. A bandinha, como é que tá a bandinha. Aqui, Zé Caboclo aqui já tá coisado já. Aí, ó, só como tá a água aqui. Não tem nem como sair daqui hoje. Rock! O Rock tá preso aí hoje? O Rock ficou preso lá hoje, não sai. Hoje ele não esquenta o motor. É só como é que tá aqui? Aqui. Tá indo lá pra roça lá. Bandinha, metade da bandinha tá em água. Olha só. A água tá chegando à altura da minha bota já. Aí tá indo tudo lá, rapaz. E vem água. Olha.
praticamente indo até a casa de Ciano. Olha. Caramba. Eu não vou chegar até lá não. Não precisa chegar até lá não. Olha, não vai indo lá. Foi que foi. Por aqui ficamos.